Se fizermos um balanço entre o que recebemos e o que conseguimos por acaso doar, nós temos muito o que trabalhar. Temos que pedir a Deus a oportunidade de servir em seu nome. Tudo o que por acaso tenhamos feito é o mínimo diante do que o Cristo nos tem concedido. A mais bela mensagem e testemunho é a nossa lealdade a Jesus e a Kardec. Findando o mês de maio, realmente as nossas emoções se transbordam em nossas almas, pela chance de termos esta casa, pela confiança que em nós foi depositada. Uma idade relativamente jovem, assumindo uma responsabilidade junto ao Evangelho, o povo acreditando no trabalho, tudo isto é dívida acumuladas para o nosso espírito. E o que nós pedimos a Deus, que Ele continue nos amparando a todos, para que não percamos a chance do trabalho. Aproveitando o tempo que a vida nos concede, para que toda assistência espiritual possa realmente chegar ao nosso povo. E ela é realmente abundante. Temos que trabalhar na divulgação da doutrina espírita por lealdade, por gratidão, e para atender a Jesus que é ajudando o próximo que nós estaremos dando testemunho da nossa confiança no Cristo. E reconhecemos que o povo precisa por demais dos esclarecimentos que só a doutrina espírita nos dá. Tantos anos de trabalho e de experiência junto a tantas pessoas de credos diferentes, de outras filosofias, Nunca encontramos nada melhor do que a doutrina espírita. Nos, nos procuram e nos buscam, procurando e buscando a mensagem da doutrina espírita. Há tantos séculos, as religiões cristãs divulgam o Cristo, mas não conseguem dar às almas a benção e alegria. De conhecer o Cristo vivo. É sempre aquela tristeza do sofrimento, da morte, uma morte tão sofrida, tão ingrata, tão má, que chega a ser uma mensagem negativa de Deus na sua amorosa mensagem de vida eterna, de vida eterna. De progresso espiritual e de felicidade. Então o povo não conhece o Cristo vivo, muito menos conhece as leis de Deus que são de amor, de misericórdia, de sabedoria. E é dever da doutrina espírita devolver ao povo essa convicção da presença viva de Jesus como há dois mil e cinco anos. É compreender que os Espíritos conversam conosco e a mediunidade é o canal sublime desta comunicação. E é a doutrina espírita que educa a, a mediunidade. É a doutrina espírita que esclarece, conduz e reconduz o médium, que somos todos nós, mas sem a doutrina espírita, o ser humano não tem princípio e não tem fim. Tem um meio de sofrimento e de dor, de lágrimas e desencanto. E a doutrina espírita dá ao ser humano o princípio, o meio para a sua caminhada de ascensão espiritual e a eternidade como finalidade para a criação de Deus, que não tem fim. É sempre a perfeição. E só a doutrina espírita lhe responde todas as perguntas com lógica, com direito de questionamento, sem medo do pecado, nem do mistério. Por isso, o espírita tem muita responsabilidade, porque a luz já se fez em sua alma é seu entendimento. Razão porque quem mais recebe, mais tem que trabalhar. Talvez eu me encaixe aí. Quem mais recebe, mais tem que trabalhar. Basta que tenha um pouquinho de consciência para entender que nós que recebemos tanto, precisamos trabalhar um tanto. Não há nada de espírito de luz nem de santidade, nem melhor do que ninguém. Apenas compreendeu o que recebeu muito. Precisa dividir o que recebeu, dando de graça por amor, por gratidão a Deus e ao Cristo, à luz da doutrina dos espíritos codificada por Allan Kardec. Então o mês de maio é muito forte nas nossas almas, nas almas espíritas. Desta comunidade, pelo mês que é da mulher, quando a mulher é homenageada, já que ela não pode ser homenageada todo dia, toda hora, todo momento, que tenha um dia em que a humanidade volte o pensamento para a sensibilidade feminina, agradecendo a Maria Santíssima a sua doação, o seu desprendimento, a sua renúncia. A sua sublimidade espiritual. E temos a gratidão por termos a Casa do Caminho aniversariando, e a gratidão por todos que nos acompanham, que dá uma razão muito lógica e muito feliz de existir a Casa do Caminho em nossos dias. Homenageamos a Pedro, apóstolo porque foi ele quem me curou, em nome do Cristo. Agradecemos a João de Freitas, porque foi a primeira luz espiritual que eu recebi na minha infância. E me tirou da ignorância e me trouxe para a doutrina espírita e continua fazendo o trabalho de cura desta casa. Por isto, eu costumo dizer que tudo em mim é gratidão. Não tenho direito de usar outras palavras, por mais belas que sejam, a não ser dizer a minha gratidão a Deus, ao Cristo, a Kardec, a João de Freitas, Pedro Apóstolo, toda a equipe de espíritos maravilhosos que trabalham nesta comunidade. Não temos o direito de ficar divagando sobre mediunidade, sobre evidência, sobre audição, nós temos que estimular os nossos irmãos ao estudo da doutrina espírita. Já que todos nós somos médiums, de repente desponta a sua mediunidade. De repente, os mentores espirituais se interessam e o se utilizarem de você para as mais belas mensagens do mundo espiritual. Então, nós não temos que usar a nossa mediunidade para envolver a quem quer que seja. Nós procuramos envolvê-los no desejo de entender a doutrina espírita para entendermos a vida em sua diversidade. Entender a doutrina espírita para melhor servirmos ao nosso próximo. Entender a doutrina espírita em nosso próprio benefício. Porque ela é medicina da alma, é medicina do espírito. Você pode cuidar de você dos seus entes queridos e pode ajudar os, o templo espírita a multiplicar a divulgação da doutrina. Como nós precisamos de trabalhadores de boa vontade. Como nós precisamos de trabalhadores que ora e vigia para entender melhor o que Jesus quer de você. Como Paulo de Tarso, Senhor, o que quereis que eu faça? O que quereis de mim, Senhor? E a resposta se fez, e ele abandonou todos os poderes, valores e prestígios do mundo para abraçar o estudo da mensagem do Cristo e se tornou o mais importante trabalhador do evangelho. Sem ele, nós não teríamos o evangelho de Jesus. E então, o que nos cabe é divulgar a doutrina espírita aprendendo ensinando pelo exemplo esta obrigação do médio espírita ele não pode dormir no trabalho ele não pode perder o seu tempo deixar que ele passe sem que ele faça o seu progresso que seja milímetros por milímetros mas na escalada da evolução espiritual combatendo o bom combate de Paulo de Tarso, melhorando-se a cada momento, se oferecendo ao Cristo como seu servidor, o mais humilde, mais servidor. Que Jesus nos abençoe a todos e o Cristo receba a nossa gratidão, bem como Allan Kardec, pelo seu trabalho valoroso, que desvendou para nós um meio sublime de conversarmos com os Espíritos. De alcançarmos as mensagens que vêm dos planos superiores em favor da humanidade. Não é só em favor próprio, mas da humanidade. Doutor Freitas nos abençoe a todos, graças a Deus.